Olha, a gente acordou com a Karine, ó. Ela bate na pessoa, a pessoa continua. Para, Karina. Olha, gente. Tipo, continua. Oi, que linda, gente. Olha. Ela abraça assim, ó, de lado, que linda. Oi, gente, tudo bem? Hoje é outro dia. A gente tá aqui na casa do meu tio Adão, ó, Karina, Didi, Nice, Laís. Dá tchau. Rubão, meus pais. E a gente veio aqui conhecer a casa do meu tio. Vou filmar tudo pra vocês, que aqui é lindo demais, né, cara? Karina tá morrendo de frio ali. E a gente tira as fotos, vamos filmar. O Diego tá zoando ali, ó. E é isso aí. Gente, Minas Gerais é tudo. Eu vou fazer umas imagens pra vocês, vocês vão amar aqui. Ó, Diego arrumou a nova filha. Ó, Pixote, meu amigo. É, como que é a música lá do Pixote? Tem um monte. Sim, né? Não sei, é o Pixote. Pixote bosta. Ó, meu pai na fazenda dele, ó, com os bichos dele. Aí é meio caseiro. Fala, pai. O que você tá mexendo aí, homem? Ó, os bois do Zé do Galo aqui, gente, ó. Ó, os bois. Ó, os boizinhos do meu papo aí, ó. Só que não. Enterrou a porteira agora. Quebrou a porteira. Ó. Ó, o galo, gente. Caraca, isso aqui é interior, Brasil. O interior de Minas Gerais é assim, ó. Tá gostando, amor, do interior? Sim, uai. Vamos morar aqui? Vamos passear aqui, é bom. Gente, aqui é muito incrível. Tipo, muitos animais. Muita floresta, muita... É outra vida, né, gente? Quem mora no interior sabe. Ó o pé de manga, ó. Eita, é manga, hein? Tá louco, né, tia? É. Oi, tia. Oi, tia Lorita, minha tia. E é isso, gente, aqui é outro clima, é outra vida, que é muito bom. É, cada dia a gente tá saindo pra um lugar. Eu não filmei muito, porque a gente fica correndo, gente. A gente faz uma coisa, faz outra. E aí eu tô aproveitando pra curtir muito com a minha família. Então eu não tô, assim, muito focada em ficar filmando tudo, não. Mas hoje eu tô aqui na casa do meu tio Adão. E a gente veio aqui almoçar, passar uma tarde com ele. Ele mora em Goiânia. E aí eu vou filmar um pouco pra vocês do meu dia, junto com o de ontem. E aí eu vou tentar fazer uns vlogs assim pra postar, né, amor? É isso aí, galerinha. A gente ficou 10 dias aqui, mas passou muito, muito rápido. Vou filmar meu pai com os boi lá, que ele tá achando que ele é fazendeiro. Ó meu pai lá com os boi. Fala, pai! Eu tô querendo fazer no meu tio, meu tio Adão Vieira. Aqui no Corrente. Aqui no curral dele, olha no que o gado dele. Mas eu estou viajando em breve. Olha outros ali. Tá bom. Eu, a Camila, o Diego, a família. Gente, isso daqui é acerola, ó, direto do pé. Vou mostrar para vocês. Olha isso, gente. Só interior para você achar essas coisas maravilhosas. Tá boa que não tá bichada, né? Ó, minha tia comendo a acerola do pé. De lá, do tom tá cheio de bichinho. Daqui tá, ó. Ó, gente, acerola. Pra dar e vender. Essas coisas você só acha interior. Ó o chão, gente, de acerola. Olha isso. Olha o tanto de acerola, gente. E lá nós pagamos uma fortuna pra comer isso, né, Di? E aqui o negócio brota de cair no chão. Ó, Diego. Maravilha, filhinho. Olha, olha isso, incrível, né, gente? Olha. Que linda, né? Pega uma, cai um monte. Aqui, ó. Cerolinha direto do pé, ó. E essa não é azeda, não. Não tá boa. Esse é meu tio Adão, gente. Ele é o dono daqui dessa casa, tá? Aí ele é meu pai, meu cunhado Rubens, o Didio, a Laís
minha irmã Karina, minha mãe e minha tia Maricota tá lá dentro. Aqui minha tia Lorita e ali a minha irmã Nice. E a gente tá aqui na casa do tio Adão. Meu pai acho que é fazendeiro. Gente, olha que lindo. Aqui é o cenário perfeito pra fazer look do dia, pra tirar foto. Olha, se nós morasse aqui, ó. Olha essa frente dessa casa. É muito também. Olha isso, coisa mais linda, gente. Ali nosso carro podre, porque aqui é muito barro, né? Mas aqui é muito lindo, gente. Já vou tirar muita foto legal. A minha irmã ali tirando várias selfies. Mas aqui é muito perfeito, ó. Muito lindo. Ê, Minas Gerais, a gente tá fazendo foto pra encher o Instagram. Porque aqui é muito legal, dá pra tirar muita foto. Ué, ali, ó, da estradinha ali, pra você pegar as coisas de eucalipto lá atrás. Aí o Vinícius tentando abrir a porteira, querendo ir lá pra rua. Doida, ó. Cara dela, de maluca. Vamos lá, gente. Esse é meu primo Leonardo. Ele está escondido aqui em Minas Gerais. Vai, tira a foto do rabetão dele. Ele é foragido de Minas Gerais! Vai, vai! Mina! Mate sua cara, Leonil! Leonardo! Vem aqui! Vamos ali na antiga casa da minha tia Laurita, vai, gente. Aqui, de longe, Laurita. Olha aqui, princesa, vai, minha aqui, sobrinha, vai, que linda! Oi, a minha princesa da tia. Fala um oi! Vem lá e tira a foto de longe. Tão linda, minha sobrinha. Ali, Luna, foragido, tá indo embora! Nós estamos indo na casa da minha tia Laurita, depois de tirar 50 mil fotos. Vamos lá ver onde ela morava nas antigas, gente. Tanto de vaca, gente. Jesus na misericórdia, olha isso. É vaca demais, cara. Olha, olha, olha. Olha, meu primo espantou as vacas, olha. As vacas correndo. Eu não filmei não, você falando, o povo vai saber. Olha o tanto, gente. Jesus. É vaca demais, só. Olha. Caramba. Ai, vira atrás da Nice. Nice? Ui! A antiga casinha da tia Laurita aí, ó. Mostra a plateia, tia Camila. Ó, a plateia que veio aqui assistir, ó. E ali, ó, na foragido. Ô, na. Vem, na. Olha tanto. É muito cocô aí. Vem lá. Demais, né? A jaca... Olha o pé de jaca, meu primo doido. Jogou a jaca no chão. Olha isso, gente. Pé de jaca. Gente, aonde você vai achar um lugar desse, gente? Uma coisa dessa, só interior. Olha isso. É a pena que já tá pertinho do dia de ir embora, mas ó. Ó, Karina. Toda realizada com a jaca. Olha lá isso. Olha que demais. Isso, gente, as jacas. Meu pai eterno. Jaca despencando, cara. Voltando à infância. Engraçado, gente, ó. Os boi ficam tudo pertinho da gente, olhando a gente, olha. Que engraçado. Nossa, tem uns bois gigantes. Vixe, Maria. Dá um pouco de medo, ó, porque eles ficam olhando pra nós. Parece que eles vão se juntar e vão atacar a gente. Um pouco assustador, né? Eu vou correr ali pra correr. A Laís tá com medo dos bois. E a gente já pegou uma jaquinha no pé pra gente comer. Ai, gente, é tão triste, já tá acabando. Mas é os últimos dias da gente aqui. Ai, eu vou sentir muita falta. Não por estar de férias só, mas porque eu tô perto da minha família. É muito triste. E a gente se diverte mesmo, ó. Aqui é bem roça, gente, bem interior, mas, meu... Pra mim, a melhor parte das minhas férias é isso aqui. Aqui foi a primeira casa da minha tia Laurita. Ela morou aqui com as minhas primas quando elas eram bem pequenininhas. Ó. Essa casinha aqui, ó. Tá vendo? Hã? Ó um pé de pimenta, gente. Pequenininho. Demais, né? Ali é um pé de manga. Vamos lá dar uma olhada. Bora lá.
Olha a manga gigante. Ô, Ná, não tem pêssego. O quê? Só achei um. Ó. Tá verde ainda. Tá verde. Ai, adoro chuvona. Manga direto do pé. É minha vozinha que tá ali, não. Vai, Karine, espanta os boi. Vai levar um coi. Corre, corre. Tia Karine. Tia Karine. Que? Ó, meu primo lá pegando o jaco. Quem é mineiro é, hein, gente? Olha, mãe, da couve. Olha, aqui eu vou fazer uma couve da hora. Corta uma couve bem fininha para fazer um almoço. Nós estamos na casa do meu tio, Adão. Né? A minha mãe, gente, vai ser uma menininha, ó. Olha a minha mamãe, que bonitinha. Dá rodadinha, mãe, para as meninas ver a senhora. Ai, que linda. Oi, meninas. Vou fazer uma couve agora. Antes de agredir. Olha os trabalhadores. Você tá fazendo, Diego? Vou tirar uma foto agora. Não tô falando de tudo isso, não. Dois xerifes. Dois xerifes. Família reunida. Família Vieira reunida. Tira aí, tira a foto aqui, rapaz. Do cadê? Deixa eu ver. Esse boné. Pra que tirar a camisa? Aqui, ó. Tira aqui com meu amigo capinando. Olha como que são os fogãozinhos aqui em Minas. Ó. Esse aqui é bem antigo. Olha, não. Olha como que é legal. Bacana, né? Nós pondo uma brasa aqui, ó. Aí o Diego. Ó, o Diego. Doido. Bota a brasa aí, meu garoto. Aqui é o jeito do Zé do Galo. Ó, o pano para ir pra boca aqui, ó. Mãe. Vai, Diego, cozinhando, tudo. Cozinhando, Diego. Aqui, ó, deixa cozinhando aqui. Com o Didio. Mãe. Faça uma água mesmo. Tá calor aqui, moço. Gente, enquanto o almoço não ficar pronto, porque ainda é muito cedo aqui, a gente vai ali na cidade de Goiânia pra poder comprar umas coisinhas. Eu tô ficando doente, tô ficando sem voz. Então a gente vai lá rapidinho e eu vou filmar um pouquinho lá na cidade pra vocês verem como que é. Né, vida minha? É isso aí, galerinha. Vamos lá em Goiânia. A gente comprou um carro novo. Só que não. Né, Di? É isso aí. Estamos em Goiânia, no supermercado. Parece um shopping, gente. Nem parece interior aqui. Dá pra morar aqui de boa, tem correio. Tem um monte de coisa. Daria pra mim viver aqui, né, amor? Dá pra nós viver? Dá, lógico. Seria bom, gente. Eu ia gostar. Vou vir no mercado. Gente, agora estamos indo embora pra casa. Já compramos tudo aqui no mercado. Vamos, vamos almoçar, maravilha, né, Nisse? Isso! Partiu, Goiânia. Já tá tomando coca na minha cara. Então é propaganda, Coca-Cola. Depois que a gente for lá almoçar lá na roça, eu vou mostrar pra vocês. Tá bom, tchau. O churrasco depois de amanhã. Tchau. Tchau. Não, eu tinha que montar. Quem tá dando tchau, hein? Oi, gente, tudo bem? A Vaninha aqui. A gente já dormiu, a gente já acordou, agora a gente tá indo embora. Já comemos. E eu não mostrei nada não, porque tá com muita fome, a gente tá muito cansado, tá bom? É verdade. Mas é isso, agora eu vou filmar mais imagem aqui na casa do meu tio. E essa foi a visita na casa do tio Adão, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado, se você gostou dá um like, se inscreve no canal e me fala se vocês gostam de vlogs. Porque tá sendo incrível aqui em Minas Gerais, é uma pena que tá acabando. Ó meu papai aqui, dá tchau, pai. Dá tchau pras meninas, fala tchau. Que sou eu, tchau, tchau, tchau. O pai é doido, então é isso. É o forrozinho do rancho do seu Adão e da dona Marquita. É,
Estamos indo embora. A viagem é longa.